meus amores, depois que a Laura Furtado me enviou Maybe Someday, que eu já fiz desenho pra vocês, e Maybe Not, eu posso dizer que eu sou fã de Colleen Hoover, sério. A leitura dela é divertida, é envolvente. Quando você vê, você já tá, tipo, apaixonada pelos personagens, pelas características, pelo jeito, pela forma que ela descreve, pela forma que ela desenvolve a história. Eu quero ler outros livros dela. Mas eu não quero gastar dinheiro, gente. Sério. Sério, eu não quero gastar dinheiro. Eu não aguento mais comprar tanto livro e não ler. Lembra das metas? Eu preciso terminar de ler meus livros que estão em casa. Não todos, mas eu preciso adiantar e tentar o máximo possível não comprar livros. Como em fevereiro eu comprei livro, em março eu não vou comprar. Eu só quero ler agora, só quero comprar agora em abril. Como tá perto de abril, então vou comprar. Ou não, né? Vamos rezar pra não comprar, porque a pessoa quer ir no final do ano pra Bienal. Mas eu não vou falar sobre isso, tá? Eu só resolvi falar, então vamos falar sobre o assunto? Vamos falar sobre a resenha do Bernardo Stark. A minha dica pra quem vai ler agora um dos dois livros é começar pelo Maybe Someday. Ele conta a história de um casal e os personagens secundários são os personagens principais nesse livro que eu tô fazendo resenha agora. Então, tipo, se você vai ler depois, você também vai entender, mas é melhor você ler primeiro o Maybe Someday e depois ler o Maybe Not, porque aí você vai ter uma noção em algumas situações do livro do Maybe Not, você vai lembrar dessa mesma situação, tirando o Maybe Someday, você vai ficar meio uau, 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 juntar as peças, sabe? Eu adoro essa ideia de juntar as peças do quebra-cabeça, pronto. Aí você vai juntar as peças do quebra-cabeça. Se você fizer ao contrário, você não vai juntar peça nenhuma. Vai ser meio sem gracinha, né? O que mais que eu tenho pra falar? Sim, agora eu vou contar a história, né? Quem mais tem que falar é ótimo. Agora eu vou contar a história. A história desse livro é a história de Warren e Bridgette. O Warren é o cara que ele mora num apartamento com dois amigos, que é Reed e Brennan. Ele mora com esses três caras, até então tudo ótimo, cada um tem sua vida, só divide o apartamento e tal. Brennan tem uma banda e a banda começa a decolar e ele começa a viajar com essa banda. E o Warren, e fica o Warren e o Reed dentro de casa. Só que aí, Brennan traz uma mulher chamada Brittany pra ser a colega de apartamento deles, enquanto ele tá viajando. Aí até então, beleza, só que não custa nada pra Warren. O Warren abre o banheiro e tem uma mulher lá tomando um banho. Esquecendo os dentes, não sei. Uma situação embaraçosa. Ele e uma mulher no banheiro. Aí passa uma situação engraçada, tal. Que eu não vou contar essa situação, tal. E ele fica tipo, meu Deus, vou ter que dividir agora o apartamento com a mulher. Que absurdo, não sei o quê. Ele briga com os dois pra que a mulher não fique, tal, tal, tal. E por uma coisa, a mulher acaba ficando. Não vou contar qual é a coisa, qual é o mistério, mas ela acaba ficando. Aos poucos, ele começa a gostar dessa mulher. Ele diz, não, eu vou pegar essa mulher. Ah, ninguém quer, ninguém gosta dela, ninguém namora com ela. Ninguém, ah, eu vou pegar essa mulher. Não é que ele pega. Ele pega e começa a pegar várias vezes. Na verdade, assim, ela é um poço de grosseria de dia com ele, ela não é nada romântica. Mas à noite, ela dorme com ele. Então você fica tipo, uau, por que você faz isso? E nesse livro você vai entender um pouquinho. No primeiro livro, você vai achar ela uma vadia. No Maybe Someday, você vai achar ela uma vadia. Mas no livro Maybe Not, você vai achar assim, uau, ela não é assim. Ela tem um porquê de ser assim, sabe? Você vai ficar com pena dela, você não vai ficar, tipo, vadia. Tá. Aí, no livro Some Not, eles começam a ter um relacionamento meio estranho e tal, porque ele é o idiota preferido dela, e ela é uma vadia com ele. Ele diz isso justamente em vários trechos do livro, que ela é uma vadia. E eles começam a ter um relacionamento, e você fica no meio dessa história e dá risada, e acha o máximo. E eu garanto pra você que se você ler esse livro, você vai rir, mas rir muito. Muito, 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 muito. Eu adorei esse livro. Se eu pudesse dar estrelas, eu daria estrelas possíveis. Eu espero que você tenha gostado da minha resenha. Um beijo e até a próxima. Tchau!